What exactly is a cloud? Kiko está aqui comigo, não? Bom dia a todos no nosso programa semanal de Computers Vibe. Você sabe que está um cloud? É bom, cloud significa nuvem no pavimento. Pero de mundo de computer, que está um cloud? Cloud está referindo a service, não? Você tem acesso na geriba internet e também software com database, não? Que está correndo e servers, não? E onde usa cloud, usuário na e companhia não, neste manejar servers na aqui na mes fisicamente, nem corre aplicação de na mes computer não. É termino generalmente está agora usar para descrever centro de data que está disponível para o usuário não que está riba internet. Em vez de usar informação e files não riba o hard disk, o usuário não riba o hard disk de server que está situado em outro caminho. O que é a vantagem de cloud? Imaginava que você tem uma quantidade grande de informação para guardar no seu computador. Mas o file é assim grande, mas não está cheio de hard disk. Well, agora o cloud está útil, mas você não tem cheio de hard disk. Você não está cheio de cloud agora. Em vez de ter um câmbio cheio de server para guardar informação, você usa cloud. Você vai fazer o que é o tempo assim aqui. Uma outra vantagem de cloud é que eu tenho acesso a minha faixa onde eu estou. A conexão com a internet só me setem. Fácil, Bob. Aham, para o backup da minha faixa é importante que eu tire meu telefone ou laptop. Não está safe na cloud. Uhul! Mas, com seguro minha faixa não está em riba, e a companhia que está guardando minha faixa por usar a minha autorização, por exemplo, Facebook ou Instagram está claim direito de utilizar IPX para botar upload para o serviço na segunda engana. Pois, após uma vez arriba, all by all, eu boto tranquilo agora aqui, pois eu me importava meu trabalho na casa, sem que me tenha que dar lá trabalho. Agora que você sabe aqui com a cloud, e next time eu botei minha palavra aqui, você não vai fazer santa, nada de núbia. Então siga aqui, você tocou outra semana. Aio! Cloud explicado de uma maneira simples, da prática de usar network servers riba internet para guardar, manejar, ganhar acesso e processar dados. Essa aqui está na comparação com guardar dados riba o drive de computer ou o network local. Cloud também hoje em dia é forma de fazer computing. Cloud é um hobby vantajoso para negócios e, naturalmente, meio de personal. Mas, imaginava quão fácil está para guardar cientos de terabytes de dados sem que você tenha que worry com a capacidade de disco do seu computer ou do seu server. Com Cloud, isso aqui também é possível. Tudo o que você mestre tem está uma conexão com a internet. Well, se antes você estava de investir em uma localidade, os servers não, para uma companhia grande, hoje em dia, você não tem esse desejo mais. Então, isso aqui naturalmente, significa que o gasto não está baixo. O importante, não? Para o gasto não baixo. De compras, você não tem nada de comprar servers mais. O gasto de corrente também está baixo. O importante, sim. Também, você tem investir em menos espaço, e tempo que você vai dedicar na manter o server aqui para usar na outra coisa. Uma outra vantagem que você tem está em mobilidade. Em vez de você estar no trabalho para poder ter acesso aos dados, você pode chegar na onda que você está no planeta aqui. Isso está bem bom, não? Solamente você tem conexão com a internet. Mas, apesar de toda a vantagem aqui, tem companhia que está preocupada com esse assunto aqui. De que você está preocupando? Well, não está preocupado se algo sucede no momento que não tem acesso mais na internet devido a qualquer outro problema que pode surgir. Está com a gente chegando nos dados não, se não tem conexão com a internet. Também, não está preocupado para o término e condicionar com certo serviço de cloud a oferecer que está sendo questionável,
pois cusi é dados nan da je companhia que ta oferece e serviço, ou se em verdade é dados nan da je companhia que ta hasi uso de serviço aqui. Pois, ta constan pa pensa riba. O mundo abriu um lugar mais delicado para se computar, não é verdade? Tá pensei, um trabalho um mês. Vou estar 100% seguro com os dados não estão safe? Well, o mundo de computing está leu for de perfeito. Well, amigo não, assim é que nós chegamos no final de outra edição de nosso Computers Vibe. Essa aqui está é número 14, é edição 14. Me espera de topo você a trobe e seguinte semana um tópico novo e interessante trobe. Lá nos bisa, até depois. Aiô!